baby, começamos! Yeah. Clarita já tá aqui com o álbum dela da Ladybug. Agora eu vou abrir, né? Sim, olha aqui, eu já anotei todas as que estão faltando. Olha aqui, gente, falta bastante. É, vamos abrir as figurinhas, né, bonita? Olha, eu vou deixar bem longe pra pôr aqui, entendeu? Sim! Olha aqui o álbum dela da aqui, Ladybug. Aqui, do meu nome. Olha meu pé! Aqui eu fiz do meu nome de tarde. Sim, seu nominho. Bora mostrar aqui. Algum desses, ó. Esse. Olha aqui, tá faltando a 8, a número 12, a 11 e a 13 também. Ó, e a 9. Vocês. Olha essa. Nossa, essa é linda, hein? Olha que linda. Tá repetida. Olha só, e ela é... Aqui, ó, é repetida. Ah, agora encontrou ela aqui. Tá repetida. Sim, agora bora então, abrir mais. Pode. Bora abrir mais figurinha. Olha. Quem aí ama colar figurinha? Eu. Clare... Ó, oh, tropa do pombo. Tropa do pombo. Não. Não, imagina. Calma aí, deixa eu ver essa. Deixa eu ver essa. É 87. Tá, é repetida essa. Deixa eu ver. 57. Dos 50 não tem nenhum. Ah, tá repetida. Olha aqui, tá. Mas olha, é linda essa, hein? Olha, tá repetida, olha. Tá. Ué. Ah, a Clarinha achou as duas aqui, ó. Repetida mesmo. Verdade. Toma. Michele Gomes, manda um beijo, Clarita. Um beijo pra vocês. Um beijo pra todo mundo, gente, que tá assistindo aqui a live. Olha isso. Ah, até agora a gente não achou mais nenhuma, assim. Aqui, ó. Falta do 29. Essa daqui é 21, tá vendo? Aqui. 7. Eu acho que o 7... Não, 7 não falta. 18. 18 já tem também. Olha aqui que linda. É o pai dela? Quem é? Gente, vocês conhecem os personagens? Eu não conheço. Ah, são os pais dela. 7. Olha, fazendo natação. Clarinha quer fazer natação ano que vem. Eu acho que a gente vai fazer juntas. Né, bonita? Acabou as figurinhas? O álbum? Sim, acabou. Acabou o álbum, gente. Então é só isso. Então vamos ver aqui. Né? Olha o pôster dela aqui. Agora vamos ver, né? Eu falei que eu ia mostrar pra vocês completo. Vamos. Olha que lindo. Oi, vô. Olha aqui que lindo. Ó, nós fomos aqui. É tudo figurinha, né, Clarinha? Sim, é tudo figurinha. E ainda falta, olha só o tanto de figurinha repetida que temos aqui. Temos muita figurinha repetida. Olha aqui. Papel, menina. É no lixo. É no lixeiro. Tá recolhendo aqui o lixo. E essas daqui é o que falta, então. Essas daqui é as que falta. Não falta muito, né, Clarinha? Já são quase uma hora de live. Tem uma hora e pouquinho aqui. Gente, dá um like na live, se inscreva no canal, tá? Comentem muito nos vídeos, né, Clarinha? Sim, ela tá muito feliz. Daqui a pouco a plaquinha de 100 mil inscritos dela tá vindo, graças a Deus. E daqui a pouco a gente vai fazer natação, né, Clarinha? Vai vir muita novidade por aí. Ó, a barriguinha dela. Você é muito branca, ela, cara. E simbora, manda um beijo aqui, Clarinha. Clarinha tá de boa. De boas aqui, né? Bonita. Tá quase completando o primeiro álbum dela. Ui! E olhando esses pés, a gente se despede do canal. Beijo!